Mais música, mais informação, mais desporto, mais entretenimento. Esta é cada vez mais a rádio de referência em Barcelos. Rádio Cávado, 102.4 FM. Estação emissora de utilidade pública. Passa de Pontevedra, roti, lombo recheado, 330 cêntimos o quilo, salpicão magro. Let's spin it up, go out and smash it, like oh my god, jump out that 80 cêntimos o quilo.